Fala, meus amigos, Luiz Toledo aqui do canal Coleção do Toledo, beleza? Bom, vou mostrar para vocês aqui um vídeo rapidinho de uma compra que eu fiz aqui no site da Bauhaus Music. Então, eu vou atualizar aqui a coleção de uma grande banda que eu gosto pra caramba. Então, vou mostrar bem rapidinho, tá? O pacotinho chegou aqui hoje, tá? Tá muito bem embaladinho. E são três álbuns da banda finlandesa Nightwish, tá? Bem. Nightwish é uma banda, pode não parecer, mas eu gosto muito, né? Desde a sua fundação eu acompanho a banda. E assim, esses itens que eu peguei aqui são itens para completar algumas lacunas que eu tenho na coleção. Não só do Nightwish, mas eu tenho baseado muito as minhas aquisições de discos recentes em duas formas. A primeira é completar as lacunas, né, nas coleções e promoções, né? A gente sabe aí que o preço dos discos, né, está um pouquinho salgado. Não tiro aí a razão dos selos, né, de quem vende os álbuns. Realmente está difícil para todo mundo. E para nós colecionadores, né, a gente precisa dar aquela garimpadazinha e pegar os álbuns aí nos valores mais em conta. Beleza? Bom, vamos lá. Primeiramente, veio aqui para mim um adesivo da Bauhaus Music, grande selo que eu sempre compro lá com eles, tá? O primeiro disco que eu peguei aqui do Nightwish é o primeiro álbum que eu não tinha, que é o Angels Fall First, que é esse disco aqui, tá? Lançado aí em 1997. Essa edição aqui vem com a primeira demo da banda. O disco possui aí 12 músicas, mais quatro músicas lançadas aí da demo anterior a esse disco, tá? Então, assim, para mim, Nightwish, né, a primeira fase da banda, principalmente a fase com a Tara, eu acho a melhor fase da banda, né? Então, eu tô correndo atrás aqui de tampar aí algumas lacunas e completar a coleção, pelo menos dessa primeira fase. Confesso que após a saída da Tara eu não acompanhei muito, mas ouvi os álbuns e, né, se for o caso, se eu gostar, vou adquirir aí, dependendo dos valores, beleza? Bom, próximo disco, lançado em 2004, tá? Esse aqui é o disco que levou o Nightwish aí a todo o reconhecimento mundial. E vender aí mais de 1 milhão de cópias no mundo todo. É o quinto disco da banda lançado em 2004, é o 11, tá? Esse aqui são 13 músicas, são 11 músicas que fazem parte do disco e duas músicas de bônus, tá? Disco muito bom. Principalmente a música Creek Mary's Blood, que tem uma, ela fala aí da parte indígena americana. Então, assim, eu acho essa música espetacular. Tem até no show o End of Era tem um índio que faz a participação nessa música. Assim, é uma música muito legal. E o disco todo, né? Só traz coisa boa esse disco aqui. E, né, fez aí todo o reconhecimento, fez aí a banda ter todo o reconhecimento com o lançamento desse disco aqui, tá? Então, o segundo disco é o 11, lançado aí em 2004, sucesso mundial da banda. E o terceiro e último disco que eu peguei é o álbum ao vivo End of the Era. Lançado, esse aqui foi um show que ocorreu lá em Helsinki, em 2005, né, e foi lançado em 2006. Esse show aqui
foi exatamente o último show que a Tara fez com a banda, né? Então, assim, esse show ele tá completo no YouTube, né? Quem ainda não viu pode, né, correr atrás e assistir lá. É um show espetacular e, assim, tem todos os sucessos da banda, só a música, sabe? Só as músicas foda da banda. E, assim, naquela época ali, 2005, mostrava a banda aí voando alto, o entrosamento dos músicos, né? Um show, assim, muito bem feito. Então, assim, esse disco aqui é duplo, tá? É o End of the Era. Teve aí a marca triste que foi a saída aí da Tara Turunen, né, da banda. Mas, assim, é um grande disco e é um showzaço. Tá? Então, isso aí, meus amigos. Foi um pequeno vídeo para mostrar essas três aquisições que eu fiz lá no site da Lauhau Music. É importante citar que até o fim do mês a Valhall Music está fazendo aí promoções com pequenos e grandes descontos, né? Então corre lá no site da Valhall e garanta aí o CD que você quer adquirir, seja para completar sua coleção e conhecer bandas. Eu vi CDs lá a R$ 10. Né? São CDs de bandas excelentes que estão em promoções, então eu recomendo uma passadinha de olho lá para pelo menos você ver o que que tem de promoção lá. E assim, são CDs de excelentes bandas e estilos variados, tá? Dentro da música pesada. Beleza? Então é isso aí, meus amigos. Valeu e fui!